Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao meu canal e hoje eu tenho para mostrar para vocês Puma Fenty. Mas antes eu vou pedir para vocês darem aquele like no vídeo, se inscrever no meu canal e se vocês ficarem com alguma dúvida, vai lá e comenta. O modelo que eu vou mostrar para vocês é o Crafter e ele foi lançado em três cores nesse novo drop, que foram o marrom, o verde e o branco. O primeiro a ser lançado foi o marrom, que foi ali na metade do mês de abril, e as outras duas cores foram lançadas mais para o final do mês de abril. Ele custou R$ 750. Eu comprei no site da Puma e comprei na minha numeração normal. A cor que eu escolhi para comprar foi a verde. Eu achei ela muito fofa. E chegou nessa embalagem aqui no site da Puma. Não vem o Double Box. Aí dentro dessa embalagem plástica vem dentro de outra embalagem plástica. Até achei que foi um cuidado bem legal. E aqui está a caixa do Puma Fenty. Gente, a caixa é muito boa, sério. A caixa é excelente. A qualidade é muito boa. Então, uma coisa que eu gostei muito foi isso, de já começar com qualidade premium. A gente paga caro, a gente quer coisa boa. Ela é uma caixa que ela abre assim. Gente, os detalhes são fenomenais. Tipo, tem o logo da Puma aqui, tem o logo da Fenty aqui, tem Fenty aqui, tem aqui a parte, mais um logo da Fenty e numeração, tu puxa por aqui. Gente, até aqui, gente, tem o logo, não sei se você não conseguir enxergar, tá bem aqui. A caixa é muito boa, a qualidade é excelente, então a primeira impressão já foi super boa. Então aqui vem a dust bag do tênis, que ela acho que é um veludo, não, eu acho que é um veludo, tá, gente? E a cordinha, tipo um cetim, então pra guardar o tênis bem direitinho. Vem mais essa tagzinha aqui de cuidados. Gente, essa dust bag aqui é linda demais, é perfeita. Eu amei, muito, muito, muito. Bom, vou mostrar aqui, tentar mostrar pra vocês dentro da caixa. A seda personalizada com o logo da Fenty com a Puma. Aí mais uma camada de seda. Essa seda é normal. E aqui o tênis. Gente, ele é perfeito. Sério. A qualidade do material desse tênis tá impecável. Gente, sério, o negócio é perfeito. Olha, sério, gente, é muito detalhe. Depois eu vou mostrar pra vocês direitinho o unboxing, mas, gente, sério. Não sei se vai dar pra ver. É perfeito, perfeito, perfeito. A qualidade é sensacional. E vem mais esse par de cadarço, que é na cor branca, ó. Gente, sério, é tudo perfeito. Eu tô muito impactada com isso.
Então, gente, o que, que eu achei da qualidade do tênis, tá? A qualidade, tipo assim, do acabamento das coisas é muito boa. A numeração, na minha visão, tá fiel, tá? Ficou perfeito, coube certinho, não ficou apertado nem nada. Eu comprei o meu tamanho normal, que é 35, então deu certo, tá aprovado. Em relação ao conforto, ele não é o melhor tênis do mundo, tá, gente? Eu não sei se é porque ele tá muito novinho e tem que dar uma andadinha pra ser super confortável, mas... Ai, eu achei ele meio duro. Mas sobre as outras coisas, gente, ele é muito perfeito. Sério, na minha visão, valeu o investimento. Acho que se tu quer ter uma peça em colaboração da Puma com a Rihanna, acho que vale a pena investir nesse modelo. Eu, particularmente, gosto muito dele. Então, se tu quer comprar, vale a pena, tá? Não vai se arrepender. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tu gostou, não esquece de dar aquele like. Se tu ficou com alguma dúvida, vai lá e comenta, que eu vou ter o prazer de responder todas as suas dúvidas. E se tu quiser me acompanhar nos meus próximos unboxings, vai lá e se inscreve no canal, que a gente vai se ver no próximo vídeo. Tchau, tchau!